Você sabia que o famoso artista renascentista Leonardo da Vinci foi procrastinador, dissecador de cadáveres e um inventor? Leonardo da Vinci é, sem dúvida, um dos artistas mais famosos da história. Ironicamente, uma peculiaridade que o tornava um gênio era que ele se distraía facilmente. Muitas vezes, foi acusado de ser um procrastinador. Na verdade, o problema não era que Leonardo não começava suas tarefas artísticas, mas sim que ele constantemente iniciava as obras e deixava-as sem terminar. A evidência disso é vista nas centenas de notas e esboços que ele deixou para projetos após sua morte em 1519. Sua ampla gama de interesses muitas vezes o distraía e seu perfeccionismo o desencorajava de declarar uma pintura oficialmente concluída. Por exemplo, Leonardo trabalhou em seu influente mural, A Última Ceia, por 3 longos anos. Dizem que o artista só o terminou depois que seu patrono finalmente ameaçou cortar seus fundos. A Galeria Uffizi, de Florença, abriga algumas dessas obras-primas inacabadas, incluindo 2 das primeiras pinturas do artista, feitas em colaboração com Verrocchio, seu mestre, a Anunciação e a Adoração dos Magos. Mas essas não são as únicas obras que o artista nunca terminou oficialmente. A lista inclui A Virgem e o Menino com Santa Ana e, surpreendentemente, a Grande e Pequena Mona Lisa, a qual levou aproximadamente 14 anos completando. Ambas são exemplos das obras-primas que o artista nunca declarou concluídas. Parece que Leonardo raramente ficava feliz com seu trabalho e tinha problemas para parar de fazer ajustes minuciosos em suas pinturas muito depois de estarem provavelmente completas. Pintor, escritor, inventor, escultor, músico. Leonardo da Vinci nasceu na comuna italiana de Vinci, na Toscana, em 1452. Foi um dos homens renascentistas originais da Itália. Na verdade, a ideia do homem renascentista foi desenvolvida na própria época em que ele viveu. Como um dos maiores intelectos da história mundial, seu brilhantismo sobrevive até hoje em obras de arte, estátuas e cadernos encontrados em toda a Itália e além. Ele não deixou muitas obras concluídas e os primeiros detalhes biográficos são escassos. O que sabemos sobre ele mostra uma imagem de um gênio imenso, uma das mentes mais prolíficas de sua época, embora nem sempre uma das mais focadas. Da Vinci dissecou mais cadáveres do que muitos médicos contemporâneos. Há uma razão pela qual o artista pintou a forma humana de modo tão realista. Ele estudou obsessivamente a anatomia humana, dissecando cadáveres humanos. Numa época em que o conhecimento médico na Europa era rudimentar, Da Vinci foi um dos pioneiros originais no campo da documentação da anatomia humana. Até hoje, ele é considerado um dos pais do estudo. No início, o artista provavelmente teve que dissecar em segredo. Embora a dissecação em si não fosse tecnicamente ilegal, Leonardo teve dificuldade em conseguir os corpos. Mas, à medida que sua reputação crescia, os cadáveres se tornavam mais fáceis de encontrar e, em 1517, Da Vinci teria concluído mais de 30 dissecações. Durante sua carreira, Leonardo preencheu dezenas de cadernos com seus pensamentos, equações, ilustrações, experimentos e observações científicas anatômicas. O mais famoso desses esboços é o Homem Vitruviano. Um estudo
em proporções clássicas que nunca deveria ser tornado público. Desenhado em um dos cadernos particulares do artista por volta de 1490. O esboço foi uma forma de Leonardo da Vinci refletir sobre as proporções humanas, entre aspas, ideais, propostas pelo antigo arquiteto romano Vitrúvio. O desenho passou a simbolizar a imagem do homem renascentista, como um todo, uma pessoa perfeitamente proporcional ao mundo ao seu redor. Da Vinci provavelmente se via, antes de tudo, como um inventor. Embora muitas vezes pensemos nele como um pintor, Leonardo produziu apenas cerca de 20 pinturas em sua vida, o que é uma das razões pelas quais elas são tão famosas e altamente valorizadas. Na verdade, ele parece ter se sentido mais à vontade em seu papel de inventor e engenheiro. Devido à guerra destrutiva durante o Renascimento, havia uma grande necessidade de engenheiros militares, e ele teve a sorte de conseguir um emprego com a família Sforza, família influente que exerceu um amplo domínio sobre uma significativa porção do território italiano durante o período do Renascimento, sendo sua sede de governo localizada em Milão. Enquanto trabalhava para eles, esperava-se que ele projetasse armas e outras necessidades militares, além de poder esculpir e pintar. Trabalhou assim como engenheiro militar do Duque durante 17 anos. Para Leonardo da Vinci, não havia separação entre arte e ciência, e suas habilidades abrangentes permitiram que ele criasse novas ideias mecânicas e as desenhasse bem o suficiente para criar projetos usados pelas gerações vindouras. Modelos modernos de algumas dessas máquinas antigas podem ser encontrados no Museu Nacional de Ciência e Tecnologia Leonardo da Vinci, em Milão. O museu é dedicado a Leonardo, um símbolo da continuidade entre a cultura científico-tecnológica e artística.